Senhoras e senhores, bom dia. Em nome da direção do Tribunal Regional Eleitoral do Amazonas, nós queremos dar as boas-vindas a todos os senhores que estão aqui para participar do curso. Convidamos para compor a mesa a excelentíssima senhora Melissa Lavareda, diretora-geral do Tribunal Regional Eleitoral do Amazonas. A excelentíssima senhora doutora Ketuli Albuquerque, assessora jurídica da presidência do Tribunal Regional Eleitoral do Amazonas. O excelentíssimo senhor Ivan Carneiro, secretário de Tecnologia da Informação do Tribunal Regional Eleitoral do Amazonas. Passamos agora a palavra à doutora Melissa Lavareda para que ela dê as boas-vindas a todos os senhores. Bom dia a todos. Gostaria de agradecer a presença de vocês. Gostaria de conhecer um pouco também, para saber quem são os partidos que estão aqui se fazendo representar, se são candidatos, se são partidos, federações, coligações. Como o Júlio já me apresentou, eu sou a Melissa Lavareda, diretora-geral aqui do TRE, na gestão do desembargador Jorge Lins. E é com muita satisfação que a gente está realizando esse curso para levar para vocês conhecimento, tirar dúvidas, solicitar que vocês, na medida do possível, os senhores, na medida do possível, antecipem a entrega das listas dos candidatos, com o pedido dos registros de candidatura, dos partidos também, para que não deixe para a última hora e fiquem naquela dificuldade de conexão, ou então até que seja necessário trazer presencialmente aqui no último dia, certo? Só lembrando algumas datas, que no momento em que houver a convenção, já é possível que os senhores enviem o pedido de registro de candidatura. Esse prazo vai até o dia 15 de agosto, sendo que até às 8 horas do dia 15 de agosto é possível o envio dessa lista pela internet, pelo sistema Candex. Após as 8 horas, só vai ser permitido a entrega presencial aqui na sede da Secretaria Judiciária, no período de 8 até às 19 horas. Esse prazo é improrrogável. Pedindo para que não seja esquecido nenhum nome de candidato que tenha sido aprovado em convenção, que anexem todos os documentos necessários, se houver necessidade da prova da desincompatibilização, todos aqueles documentos que estão previstos na resolução e na legislação. Também peço que seja respeitado o percentual mínimo para cada gênero. Em regra, essa necessidade é em relação às candidaturas femininas. Então, peço que respeitem esses 30%, e, inclusive, nos pedidos de substituição. Observem se continua mantendo esse limite mínimo de 30% para cada partido político ou coligação, certo? Para que depois, mais na frente, não tenha nenhum perigo, nenhum problema de indeferimento do DRAP. Só a título de conhecimento, então, até o dia 5 de agosto é o período que a gente está ainda para as convenções, até o dia 15 de agosto é o período para o registro de candidatura. Aí, a partir do dia 16 de agosto já é o início da propaganda eleitoral, sendo que só no dia 26 de agosto é o período em rádio e televisão. Como a gente está aqui falando para partidos políticos e candidatos, é de interesse também de vocês o prazo para apresentação das contas parciais. Não deixem de apresentar, porque também pode ensejar alguma ressalva ou até ou alguma desaprovação. O período é de 9 a 12 de setembro, tá? Prazo para prestação de contas parcial.
E a apresentação das contas finais é até o dia 19 de novembro. Certo? E lembrando, data das eleições, 2 e 30 de outubro. Então, como eu falei no início, gostaria de conhecer um pouco vocês. Vocês estão representando quais partidos? Começando aqui pela frente. Bom dia. Bom dia. Eu sou Peter Miranda, presidente do AGI, 36, candidato ao Senado. Nossa, muito prazer. Até aqui tem um microfone. Pode repetir, que eu acho que algumas pessoas não ouviram, por favor. Bom dia a todos e a todas. Eu sou o presidente estadual do AGI, no Amazonas, e sou candidato ao Senado da República. Certo. Bom dia a todos. Eu sou secretária-geral do AGI 36 e também candidata a governadora do Amazonas. Bom dia, o meu nome é Nelson Braga, eu sou secretário do partido e pré-candidato a deputado federal. Uhum. Bom dia, meu nome é Rodrigo Araújo, sou presidente da Rede Sustentabilidade. Bom dia, meu nome é Lincoln, estou assessorando assessor jurídico da Rede. Bom dia, sou a Sumaia Silf e venho representando o PMN. Bom dia a todos, meu nome é Eduardo Akira Sakita, eu sou do assessoria jurídica do PTB. Bom dia a todos, meu nome é Bruno Alecrim de Lima, estou com meus colegas Ivo e Plínio Ivan, estamos pelo Cidadania, somos advogados. Bom dia a todos, meu nome é Roberto, eu sou o contador do Patriota. Estamos representando aqui o nosso partido. Uhum. Também sou do Patriota. Bom dia. Bom dia. Meu nome é Francisca Rocha, sou do PSD. Renê Lima, PC. PSC? Cristiane Feitosa, assessoria jurídica da GSM. Larissa Feitosa, tesoureira municipal do MDB. Bom dia, sou Ricardo Castro, assessor administrativo do MDB. Bom dia, meu nome é Jane Pantoja, estou representando o PT Amazonas. Bom dia a todos, sou Joaquim Felipe, essa aqui é a Vitória, nós somos advogados do Partido Socialista Brasileiro. Bom dia, eu sou Jacira, represento o PSDB e sou delegada da Federação PSDB Cidadania. Bom dia, eu sou Isaac Garcia, sou tesoureiro do Diretório Estadual do Cidadania e sou um dos delegados da Federação PSDB Cidadania. Bom dia a todos, meu nome é Eliane Barros, eu sou da Secretaria de Organização e Finanças do Partido Comunista do Brasil. Bom dia, meu nome é Aldemir Caetano, sou secretário de organização do Partido Comunista do Brasil. Bem, bom dia a todas e todos, sou Elson Melo, membro da direção estadual do PCdoB no Amazonas. Bom dia, eu sou Karina, sou secretária do Partido Liberal. Certo, acho que todos se apresentaram. Eu, mais uma vez, eu agradeço a presença de vocês. Convido o Valdinei a compor a mesa. Doutor Valdinei? Eu quero, antes de chamar a palestra do doutor Valdinei, ele vai ficar aqui embaixo, eu quero dizer que o presidente Jorge Lins assinou um decreto agora permitindo a retirada do uso de máscaras. Se vocês resolverem permanecer no ambiente com as máscaras, é facultativo. Bom, ele foi permitido agora que as pessoas não usem mais as máscaras. Bom, eu passo para a doutora Melissa chamar o Valdinei para começar as palestras. Por favor, doutora. Okay.
Certo. Então, em nome do desembargador Jorge Lins, presidente do TRE, mais uma vez eu agradeço a presença de vocês. E aproveitem o curso. Doutor Valdinei, é com o senhor. Eu quero registrar também a presença aqui do nosso secretário de jurídico, doutor Almir Lopes, que chegou agora. Oi. Bom dia a todos. Eu fui apresentado, eu sou o Almir, secretário da Secretaria Judiciária. Eu queria pedir para o pessoal do Fundão chegar um pouquinho mais perto, que fica mais animado, fica mais aquecido aqui o povo, se possível, né? E assim, gente, olha, aproveitem bastante, tirem as dúvidas. Quanto menos intimações, melhor para vocês e para a gente também. A nossa secretaria vai ser responsável pela análise dos registros, e vamos tentar alinhar os requerimentos. Tá? O Valdinei vai passar mais dicas para vocês. Aproveitem bastante aí. Bom dia, obrigado. Para quem quiser, né, divulgar para os demais participantes que não estão presentes, está sendo transmitido ao vivo no YouTube e vai ficar disponível também para consultas posteriores. Ok? No canal do TRE. Obrigado, bom dia. Bem lembrado pela doutora Melissa, nós temos também uma cartilha de registro de candidaturas. Está disponível no site do TRE para download. Tá? Também, o que ele falar aqui, estará aqui. Ok?
Bom dia a todas e a todos. Desculpem o atraso. O formato deste treinamento será em forma de reunião e não de palestra. Ou seja, nós vamos apresentar dois momentos. A legislação, né, o que mudou na legislação, e à medida em que... Está baixo? Então, repetindo, o formato deste treinamento será em forma de reunião e não de palestra, ou seja, os senhores e as senhoras podem fazer pergunta quando quiserem, a hora que quiserem. Tá? E nós dividimos em duas partes. A legislação, primeiro, né, vamos ver e discutir aqui, tirar dúvidas do que mudou, as inovações. E o segundo ponto, nós vamos mostrar o CANDEX, ou seja, exatamente o sistema de registro de candidaturas e como os senhores vão apresentar, né, e fazer esse registro, tá bom? Podem fazer qualquer tipo de pergunta relativa ao tema, registro de candidaturas, porque daqui a pouco nós vamos dispor para os senhores também um curso sobre prestação de contas, onde o Rinaldo, né, que vai capitanear esse curso, está ali. Rinaldo, quando é que vai ser? Já tem data para esse treinamento? De agora, semana que vem. Então, pronto, semana que vem, ou 8 ou 11, vai ser o curso sobre prestação de contas. Então, vamos lá, gente, é bem simples, tá? E, como eu disse, fiquem à vontade para perguntar quando quiserem, tá bom? Eu vou começar a apresentar aqui alguns aspectos jurídicos do registro de candidatura. Aqui a nossa diretora já falou, só repassando aqui, né? 2 de abril foi o último dia, né, para o registro dos estatutos, né, no TSE, ou seja, 6 meses antes das eleições. Eu acho que esse aqui os senhores sabem, né? O fim do prazo também para fim de domicílio eleitoral, ou seja, todo candidato tem que ter no mínimo 6 meses de filiação e de domicílio eleitoral para poder concorrer às eleições. Isso é requisito, né, para registro de candidatura. 31 de maio, o fim do prazo para o registro de estatuto da federação no TSE. Nós só tivemos 3 federações registradas, inclusive algumas estão representadas hoje aqui. 20 de julho agora, começou o período das convenções, vocês também sabem, termina agora, sexta-feira, né, desta semana. E eu creio que boa parte já realizou essas convenções. E o dia da convenção é o dia limite para anotação do órgão no SGIP. Então, isso é muito importante. Aquele partido que não tiver anotação não poderá concorrer. E a federação que está concorrendo, basta que um dos partidos federados esteja devidamente anotado, que ela já está, vamos dizer assim, salva. E 15 de agosto agora é o último prazo para transmitir. Agora, a diferença da 2020 para 2022 é que, neste ano, a transmissão só vai até as 8 da manhã, do dia 15, a transmissão pela internet. Passou esse horário, os senhores terão que... O sistema fechará, os senhores não conseguirão mais transmitir e terão que trazer a mídia fisicamente na Secretaria Judiciária até às 19 horas do dia 15. Mas eu tenho certeza que ninguém vai esperar esse último dia, né? Pode passar. Tá, vamos lá, noções básicas do processo, de registro, né? Partido, federações e coligações. Ali, os estatutos dos partidos e federações devem conter normas, né, de escolha de candidatos, de formação e coligação, e, em caso de omissão, o órgão nacional deverá publicá-las no Diário Oficial, né? Partidos e federações podem formar coligações apenas para deputados, candidaturas majoritárias, ou seja, não tem coligação para deputados, né? Nem estadual, nem federal. No nosso caso, só para governador e senado. Casos partidos... dá para enxergar, gente? Vocês estão enxergando o que está escrito ali? Quem está lá atrás? Tá. Então, aqui, acho que todo mundo já sabe também, caso os partidos formem federação no âmbito nacional, passarão a funcionar como um único partido. Isso significa que, também imagino que vocês já saibam, os partidos que se federaram devem ter tido as suas reuniões e decidido quem representará a federação no âmbito do Estado, né? E, no mínimo, 4 anos
funcionarão como um único partido, isso com as suas consequências legais, né? Vai unificar várias coisas, inclusive fundo partidário, prestação de contas, registro de candidatura e tudo mais, como um único partido. É, a federação não tem número, né? Assim como os partidos têm. Os candidatos que estão federados vão participar com o número do partido, né? Vão concorrer com o número do partido ao qual é filiado, e assim por diante. Senhores, senhoras e senhores, como eu disse, fiquem à vontade, tá? Para comentarem, perguntarem, tá? Aqui, as federações, uma vez formadas, serão consideradas para os fins de registro como um só partido, como eu já disse, exceto quanto à cota de gênero. Ou seja, ainda que os partidos estejam federados, cada partido que compõe a federação tem que cumprir a cota de gênero, tá? No mínimo 30, no máximo 70, no, jamais 80, 20, né? E a federação também. O sistema, o próprio sistema, está configurado para fazer essa análise. Uma determinada federação, se os partidos que acompanham não cumpriram, ele vai ter problema logo no registro de candidatura. Então, observem isso, tá? Que isso é um motivo para um possível indeferimento de um DRAP inteiro. As coligações devem ter uma denominação própria e funcionam como só partido político. Tá, isso aqui eu já falei. A coligação se representar perante a Justiça Eleitoral por um representante e por quatro delegadas ou delegados indicados pelos partidos políticos e federações que a compõem, né? Então, aqui está falando de coligação. Eu acho que coligação não teve novidade, né? Os senhores já, imagino que já tinham conhecimento desse requisito, né? É, Valdinei, só para deixar bem claro, com relação à cota de gênero, a cota de gênero tem que ser obedecida, só para ficar essa ressalva, por todos os partidos que compõem a federação. Por exemplo, a federação é composta pelo partido A, B e C, então, se for indicar candidato, o partido A for indicar, tem que obedecer a cota de gênero, de 30% e 70%. Tá? Aí, no final, a cota de gênero da federação vai dar certinho, se cada partido obedecer na hora de lançar os candidatos. Pois não? Ele vai levar o microfone para o senhor. Bom dia. Em relação à federação, essa cota ela vai ter que obrigatoriamente obedecer cada partido individualmente. Ou, por exemplo, eu tenho um partido que ele tem 45% de cota feminina, mas o outro eu só tenho 10%. Ao registrar a federação, vai ser contabilizado a união de todos os candidatos e aí feito a média, ou vai ser extraído para cada partido? Por exemplo, no caso da federação Rede PSOL, digamos que a rede tenha 45% de mulheres e o PSOL só tenha 10%. Vai contabilizar para a federação completa ou o PSOL vai ter que ajustar a sua cota para que tenha efetivamente os 30%? Exatamente. Cada partido vai ter que respeitar a cota de gênero. Não pode um partido A da federação ter, como o senhor falou, 45% ou ter 10%, não. Cada partido tem que respeitar. Se não respeitar, aí, quando for unir, né, não vai bater. Tá certo? Então, prestem muita atenção a isso. Ah, outra coisa sobre a cota de gênero, já há um precedente no TSE, que foi julgado agora, semana passada, onde um partido, uma coligação, apresentou um único candidato. Não pode. Assim, não é que não pode, esse é subjetivo, né? Quem vai julgar são os magistrados, mas, assim, há uma grande chance de ser indeferido. Se um determinado partido ou coligação quiser apresentar um único candidato, eu sugiro que ele apresente pelo menos uma candidata, ou seja, candidato ou candidato, né? Porque o TSE entende que esse partido ou coligação não respeitou a cota de gênero, então não cabe candidatura única. Tá? Nós, inclusive, estamos com esse caso, né? Aqui no Amazonas. Nesse caso, só para também completar aqui,
o partido ou coligação será intimado a cumprir a cota de gênero no prazo de 72 horas. Se não o fizer, aí sim pode levar ao indeferimento do registro. A convenção pode ser feita de modo presencial, virtual ou híbrido e deve obedecer às regras estatutárias do partido ou da federação, conforme o caso. Então, isso é interna corporis, né? Cada partido tem o seu estatuto e a regra é dele. A convenção da federação ocorrerá de forma unificada, em ata única, dela devendo participar todos os partidos políticos que tenham órgão de direção partidária, no caso, no estado do Amazonas. Então, gente, aqui vem um ponto interessante. A ata da federação é una. A convenção é una. Tá? Por mais que os partidos tenham se reunido, feito suas... Enfim, a ata e a convenção da federação é única. Tá? Deve vir no Candex de forma... Como eu disse, a federação é um partido. Então, ele não pode apresentar a convenção do partido A, do B e do C, não. A convenção é da federação e a ata é da federação. Em relação às atas, eu não sei como que os senhores estão trabalhando, mas a ata é uma coisa que já pode ser feita previamente, né? Já pode ser digitada. E outra coisa, o Candex ele só funciona online. Tá? É como se fosse uma declaração de imposto de renda. Tudo que os senhores forem digitando no Candex já fica salvo no banco de dados da Justiça Eleitoral. Não tem problema, não tem problema. Vai digitando, vai. Aí, no dia que fizer a convenção, aí os senhores só preenchem o que foi deliberado e tal, mas a ata já pode ser preparada, porque pode seguir, né, as regras da eleição passada, enfim. E não deixem para a última hora, porque um dia depois da convenção, os senhores já têm que apresentar a ata, né, para a Justiça Eleitoral através do Candex. Alguém levantou a mão? Bom dia a todos e todas. Eu até estive falando aqui com o Rinaldo a respeito desse registro, uma vez que as comissões das federações ainda não estão no SGIP, né? Para que assim seja gerada a chave de acesso. Tem uma previsão sobre isso? A gente fica no aguardo sem prejuízo nenhum de prazo, né? Pois é, esse é um problema que o TSE ainda não conseguiu resolver. A previsão era dia 20, o TSE não resolveu. Aí eles deram uma segunda previsão, que foi sexta-feira da semana passada. E parece que também o sistema ainda não está apto a registrar a anotação das federações. Inclusive, eu sou chefe do setor de partidos, né, aqui do TRE, e eu estou lá com os pedidos em processo, aguardando o sistema ser disponibilizado para que eu possa fazer essas anotações. Mas, até sexta-feira, no final do expediente, ainda não estava apto. Vamos ver hoje. E eu entendo, né? Eu entendo que as federações, os partidos, não podem ser penalizados por uma falha, né, do sistema. E eu achei interessante, inclusive, que uma determinada ou duas federações comunicaram a gente, né? Olha, está aqui a nossa composição e tal. Ou seja, nós fizemos a nossa parte. Aí, uma vez que o registro das candidaturas ele termina dia 15 de agosto, correto? Correto. Caso isso não seja resolvido, consequentemente vai ser estendido esse prazo, né? Eu creio que para as federações, sim, mas o TSE ele está, como eu disse, a previsão que eles deram era sexta-feira passada, então, e o país inteiro está cobrando isso, né? Eu, inclusive, tenho cobrado o TSE. Gente, e aí? Então... Eu sou otimista, eu creio que esta semana vai estar tudo resolvido. A correria, né? Aí você fica muito em cima para lançar os candidatos, todo um processo. Eu confesso que eu fico muito nervoso com essa situação. Aí a gente fica nessa angústia, né, de prazo que está chegando e liberou já em cima, né? São essas observações. Porque eu entendo que justamente todo mundo tem que já ia adiantando o trabalho, né? Como eu falei, a ata é um ponto inicial, né? Eu entendo que todos os partidos e coligações já podem estar com suas atas preparadas, só esperando o dia da convenção e pronto. Valdinei, no caso, nossa casa, que nós somos federados, o PCdoB e o PT, nós fizemos a nossa convenção ontem, certo? Nós teríamos que transmitir a ata hoje. Aí a gente não tem essa anotação ainda, não tem a chave de acesso. E a nossa preocupação com relação ao prazo.
se a gente protocola essa ata física de ontem da convenção e fica aguardando o prazo dessa chave de acesso, porque logo porque o nosso, a gente teria que transmitir a ata hoje e já começar a fazer o registro, né, no sistema, porque a gente vai colocando lá e depois só transmite, faz o checklist, está tudo certo. Como é que fica a nossa situação? Por questão de segurança, eu gostaria que essa federação me trouxesse, né, trouxesse lá na Secretaria Judiciária uma mídia contendo essa ata para assegurar o direito, porque o sistema não está apto, né, para receber a anotação da federação. Mas as federações estão fazendo a sua parte. Eu entendo que, por segurança jurídica, seria muito interessante que vocês protocolizassem hoje essa ata, já que a convenção foi ontem. Isso resguarda, né, essa federação de qualquer percalço jurídico. Opa, bom dia. Eu gostaria, primeiramente, de compartilhar uma informação que a Federação PSDB Cidadania recebeu aqui, uma orientação, na verdade, do nosso Diretório Nacional, quanto à questão da chave de acesso para o sistema, né? Nos foi passado que a gente poderia usar o Candex com a chave do partido do presidente da federação no estado. E foi isso que nós fizemos. E não tivemos nenhum problema. Tanto que, quando a gente acessou o sistema Sergipe para gerar a chave, já baixou a chave Federação PSDB Cidadania. E conseguimos acessar o Candex sem nenhuma dificuldade. Já aparecia lá a Federação PSDB Cidadania sem problema algum. Tá? Só uma acrescentação de informação. E gostaria de fazer uma pergunta sobre a elaboração da ata. No caso, a ata que a gente transmitiu contém alguns erros gráficos de português, que acredito que digitação foi o momento de digitação, alguém não percebeu e aí foi transmitida. No caso, no nome de candidatos. Quando a gente for fazer o registro da candidatura desses candidatos, é possível corrigir? Assim, não vai gerar nenhum conflito entre a ata e o registro do candidato? A ata, ela pode sofrer uma alteração mediante errata. Você pode mandar uma ata complementar, né, corrigindo a ata anterior. Isso ocorre, inclusive, né, ocorreu em eleições passadas, onde, lá no apagar das luzes, né, houve coligações que não tinham sido informadas na convenção, na ata da convenção. Então, essa errata, ela vem a corrigir, né, esses problemas. Então, pode sim. No caso, eu fiz a transmissão da nossa ata ontem. Eu poderia sair daqui hoje e aí já fazer... Já pode mandar uma errata da ata só com as correções ou alterações pertinentes. Ok? Ali, ó. O livro ata aberto e rubricado pela Justiça Eleitoral pode ser substituído pelo Candex, por favor, né? Vamos fazer a ata em meio virtual, né, pelo Candex. Mas temos, inclusive, vários casos onde nós já recebemos o livro, rubricamos e está valendo também. Tá? Antônio Carlos, fique à vontade, caso queira complementar as informações. Tá? A ata da convenção, acho que eu já falei isso, é a lista de pessoas presentes, serão digitados no Candex, devendo ser transmitida via internet até o dia seguinte à realização. Então, os senhores sabem disso, né? Que a ata tem uma série de requisitos, lista de presentes, lista de candidatos, quem presidiu, quem convocou, quais os cargos, enfim. Todos aqueles requisitos da ata devem ser rigorosamente observados e preenchidos, sob pena de dar algum problema no processo de registro. Então, evitando, né, visando evitar essas intimações, notificações, é só na hora de fazer, prestar bastante atenção. E, caso tenha dúvida, querendo, pode ligar para a gente também, tá? Para a Secretaria Judiciária, que a gente presta aí um auxílio. Pois não. Da Secretaria. Vou dar um aqui que é o... Qual que é o prefixo do TRE? 3436, né? 3632-4485. Na verdade, esse é o telefone do meu setor. Mas a gente vai montar lá uma equipe de assessoria para os partidos, tá bom?
A chave de acesso do Candex deve ser obtida pelo partido e pela federação diretamente no SGIP. Acho que os senhores sabem disso. E pelo delegado ou pelo presidente do partido. Ou seja, isso que ele acabou de falar aqui, o doutor. Cada partido que compõe uma federação, ele tem acesso, vamos dizer assim, a essa chave. E, só que cabe à federação decidir qual é o partido que vai representar, né? Para que não ocorra alguma divergência de dois presidentes de partido da mesma federação gerar a chave lá e vai dar problema no sistema. Nos casos de dissidência, ou... Todo mundo sabe o que é dissidência? Dissidência é quando o mesmo partido apresenta dois registros, né? Ou consta em dois registros com alguma diferença. Em caso de dissidência ou suspensão da anotação na SGIP, o partido pode obter a chave de acesso por requerimento fundamentado ao presidente do TRE. Então, essa questão da anotação é importantíssima e há casos, né, de julgamento onde o partido é penalizado com a suspensão da anotação. E aí cabe um requerimento para corrigir essa situação já de última hora. Cada partido político, federação ou coligação poderá requerer o registro de uma candidata ou um candidato ao cargo do governo. Ah, tá. Aqui é o número, né? É um candidato para governador, um para senador e ali estão os números, né? Para deputado federal, 8+1, que é o número de cadeiras mais um, né? No caso, nós podemos registrar 9. E para deputado estadual, 24 são as cadeiras, né? Mais um. Acho que isso aí também é de conhecimento de todos, né? Aqui, acho que eu falei sobre isso agora. A chave de acesso da federação será obtida no SGIP por qualquer partido que a componha. Não será permitido aos partidos federados formularem pedido isoladamente. Então, né, pode ocorrer, acho que já até eu recebi ligações nesse sentido, né? Uma determinada federação falou assim, a gente já pode apresentar? Não, tem que vir junto. Junto com a federação é um único partido. Se as convenções não indicarem o número máximo de vagas, os órgãos de direção dos respectivos partidos políticos ou federação poderão preencher as vagas remanescentes, requerendo registro em até 30 dias antes do pleito. Se houver dúvidas, os senhores fiquem à vontade. Tá, aqui os requisitos do Candex, né? Transmitido via internet, eu já falei isso, até as 8 horas do dia 15, 8 da manhã, e passando as 8, acho que a diretora falou isso também, entregue a mídia no, na Secretaria Judiciária até as 19 horas. Não serão aceitos pedidos impressos ou elaborados fora do Candex. Vamos lá. Caso o partido, federação ou coligação não apresentem o partido de pessoas... Aqui fala do registro individual. Aqueles candidatos que foram indicados em convenções, escolhidos em convenção, e o partido, porventura, esqueceu, né, por alguma falha, talvez, de apresentar o registro dele, ele pode fazer isso até 2 dias após a publicação do edital. Porque assim que os senhores apresentarem os registros, nós vamos recepcionar, publicar o edital para impugnação, né? 5 dias para impugnação, tem representantes do Ministério Público aqui federal, e também dessa mesma publicação, o prazo de 2 dias para que esses candidatos que forem esquecidos, né, talvez, apresentem o seu registro individual. Esse candidato ele não vai transmitir pelo Candex, ele vai gerar no Candex e vai trazer a mídia na Secretaria Judiciária para que a gente recepcione o seu registro de candidatura. Uma inovação para esta eleição é que o TSE criou o peticionamento avulso. Por quê? Porque o registro de candidatura, os senhores vão alimentar o Candex e vão transmitir para a gente. Feito isso, já vai sair com o número do processo no PJE, né, Processo Judicial Eletrônico, e já sai com o nome do relator. Tá? E aí, uma vez estando no PJE, necessita de advogado, né, porque... O advogado tem token, né, para acessar o PJE e o candidato não. Então, o PJE criou, para os partidos ou candidatos que, porventura, ainda não constituíram advogado, até porque o processo de registro, em tese, né, para peticionar não precisa de advogado, para apresentar, né, daí para frente precisa. Criou o peticionamento avulso. Como que é o peticionamento avulso? Está na página do TSE, dá para mostrar aqui, né?
Só minimizar o PowerPoint. Aí, ó. Coloca na busca aí, peticionamento avulso. Esse aqui é o site do TSE, gente. Se você jogar no Google, TSE, vai aparecer isso aqui. Já entrou no site. Peticionamento é avulso. Talvez eu esteja falando o termo errado. É peticionamento. Não é avulso, não, Antônio Carlos? É avulso, né? Peticionamento. É. No site do TSE está lá as instruções. Como é que funciona esse peticionamento avulso? Tem aquele aplicativo, né, o e-título, no celular, através dele que esse candidato vai fazer o peticionamento. Que peticionamento que ele vai fazer? Veja bem, esse candidato, ele já foi registrado a candidatura dele, já está aqui no TSE o processo dele com tudo. Só que aí ele esqueceu de entregar uma certidão, deu problema na relação de bens dele, na declaração de bens, enfim... Algum documento que esteja elegível, ele vai ser intimado, né, a apresentar esses documentos que estão elegíveis ou faltantes. E, caso ele não tenha advogado constituído, ele pode fazer pelo celular dele, pelo e-título, tá, que foi disponibilizado, e colocar lá no processo. Inclusive, alguma petição, porventura ele queira fazer ou esclarecer algum fato, ele pode fazer pelo peticionamento avulso. Então, é uma inovação para as eleições de 2022. Tá? Na realidade, na página do TSE, só mostra como instalar o e-título. Mas muita gente já tem o e-título, né, no celular. Não é necessário usar a chave de acesso para acessar o Candex. No caso de petição, pedido individual e sua individual, que é esse caso aqui que eu falei. E a sua apresentação no TRS fará exclusivamente pela entrega da mídia, até às 19 horas do último dia do prazo, ou seja, 19 horas do dia 15. Mas o registro individual, gente, não é, não, dia 15. O registro individual, dia 15, é o registro coletivo. A gente vai publicar o edital, passa a correr 2 dias para que... É esse o prazo que fala aqui. O TRE não se responsabiliza por elaborar esse pedido individual, limitando a disponibilizar computadores. Caso algum candidato queira fazer o registro individual, vai estar aqui, lá na judiciária. Tá. O que os candidatos, né, e candidatas devem observar? As condições de elegibilidade, né, idade, domicílio eleitoral, filiação partidária, e os seus prazos, né, e as certidões e tudo mais, condições de elegibilidade. Os prazos de filiação, e já falei, né, 6 meses antes da eleição, terminaram no dia 2 de abril, as hipóteses de inelegibilidade, né, que a LC 64, que são, fala sobre a lei de inelegibilidade, né? E a relação de dados e documentos a ser apresentado como... Gente, é o seguinte, eu vou mostrar aqui o sistema para vocês, tá? O sistema Candex, ele já fala certidão de primeiro grau de justiça estadual, certidão de segundo grau, da federal, tal, tal, e tudo que precisa. Então, prestem muita atenção quando for escanear esses documentos. Outra coisa que é muito importante, acho que vai estar aqui no slide, é que tudo isso que os senhores forem apresentar deve ser impresso, assinado pelo candidato e arquivado no partido, porque o TRE poderá solicitar a comprovação dessa autorização, porque o candidato assina a autorização para que o partido o represente, né, apresente a sua candidatura. Então, o partido pode ser intimado a apresentar, a comprovar essa filiação, essa autorização. Está aqui a cota de gênero, gente, nós já falamos bastante, isso é muito, muito, por isso que a gente está repisando aqui, porque isso é caso de indeferimento de um DRAP inteiro, tá, de uma coligação inteira, não pode ter 80, 20, enfim, é no máximo 70, no mínimo 30, e nesse ínterim, né, qualquer um serve, 50-50, tá bom? O que está escrito ali? Para fins do cálculo, será considerado o gênero declarado no registro de candidatura. Então, vamos lá. O João, ele, no registro, ele disse que ele é mulher, então, para fins de cota, de percentual, vai ser contabilizado como sexo feminino, né? Então, essa questão da opção sexual, né, é o candidato que vai dizer, a pessoa que vai dizer o que ela é. Então, a legislação já está
né, atualizada nesse sentido. Formalização do pedido. Está aqui os documentos. O formulário de registro de candidatura, né, deve conter essa relação. Relação atual de bens, contendo indicação e valor. Fotografia. Essa fotografia pode ser colorida. Se for colorida, o fundo deve ser liso, tá? Não deve ter várias cores. Posso falar da relação de bens? Bom dia, pessoal. Eu sou o Rinaldo, da prestação de contas. Pedi só um parênteses aqui do Valdinei para falar sobre essa relação de bens, que, na hora que forem fazer a prestação de contas, ela é fundamental, principalmente para utilizar carro de candidato, né? Se utilizar a casa do candidato, se houver movimentação dessa situação, o sistema SPCE, ele busca essas informações no CAND. Então, se no CAND, por exemplo, candidato, qual o problema principal que acontece? Alguns candidatos, eles não querem declarar os bens, né? Eu não sei por quê, porque já está declarado na Receita, já é de conhecimento da Receita Federal, então é bom que eles declarem os bens. Por que que é bom para eles? Porque na hora que ele for utilizar o carro dele, utilizar a casa dele, utilizar recursos de empréstimo, utilizar a conta bancária pessoal, está tudo declarado lá. E é essa declaração que serve para a gente fazer análise lá do sistema SPCE. Então, é um pedido que eu faço para vocês, que na hora que vocês forem cadastrar esse pessoal, e já estão cadastrando, né, o registro já está ocorrendo, exijam essa relação de bens lá, bem claro, e expliquem para eles, olha, não vai poder utilizar o carro, que o senhor não está declarando nada aqui. Vai dar problema, vai dar irregularidade na prestação de contas, vocês podem ter problema mais tarde lá, tá? Porque o sistema vai lá buscar e não está declarado. É, a Justiça Eleitoral não tem acesso, por si só, ao bem do candidato. Nós não conseguimos acessar a Receita Federal para ver os bens, né? Muito embora o juiz, após o entendimento dele, ele pode pedir uma quebra de sigilo. Aí a gente vai ter acesso aos bens. Então, o acesso que nós temos é essa declaração do candidato, a priori, né? Lá no final da prestação de contas, quando for a Receita Federal tiver acesso a todas as prestações de contas, aí sim ela pode diligenciar nesse sentido. Então é bom que o candidato declare, tá, gente? Aliás, é fundamental. Oi, valeu, Rodinei, obrigado. Rinaldo, só uma observação. Uma coisa é o imposto de renda, correto? Digamos que o candidato adquiriu um bem pós a entrega dessa declaração de imposto de renda. Se ele for usar na campanha, então ele tem que informar via Candex, né? Isso, tanto isso o que consta no imposto de renda, quanto o isso que foi adquirido após a entrega. É isso aí. Correto? Certinho. Corretíssimo. Mas, assim, mesmo que o candidato, né, naquele prazo de declaração de ajuste de imposto de renda, ele adquiriu algo ou não declarou algo, existe também, no ambiente da Receita Federal, a possibilidade de retificar aquela declaração. Então, para que não haja desespero, e agora, o meu carro não está declarado, né, citando o exemplo do colega, oriente o candidato a, junto à Receita Federal, retificar essa declaração. Bom dia, me chamo Francisca. Lá na legislação fala que a declaração tem que ser assinada pelo candidato. Aí eu volto, aí tem essa questão, por exemplo, na declaração de imposto de renda dele não consta algumas coisas, porque provavelmente ele adquiriu, por exemplo, vamos citar, eu não tinha carro ano passado, mas eu adquiri um carro esse ano. Eu posso fazer uma declaração de próprio punho, assinado, registrado, para poder apresentar também ou não? Tem que ser na declaração de imposto de renda. Pessoal, a declaração para a Justiça Eleitoral é uma, tá? Declaração de imposto de renda é outra. Ele vai declarar os bens dele que ele tem até aquele momento. Quando é o registro? Dia 15? Quando é que vai ser o Candex? Agora. Então, agora ele vai declarar os bens dele que ele tem. Tá? Deixa os candidatos tranquilos, que a Receita não vai buscar esse CAND para fazer... Eles não se misturam. Tá? É o sistema SPCE que busca para a gente fazer análise dessa
transação do bem que ele utilizou, não. Tá bom? Então, a declaração é no momento que ele está fazendo o Candex. Desculpa eu me estender aqui. Vou já voltar para o Valdinei. Mais alguma lá no fundo? É, doutor Reinaldo, bom dia. É, eu acho que a dúvida da maioria das pessoas aqui é a seguinte. Ela é por conta de que eu vou declarar um carro que eu comprei agora. Eu vou declarar no Recande. Mas, para a Receita, eu só vou declarar ele ano que vem. Para eles não confundirem, fazerem retificador agora, para poder colocar que eles compraram o carro, porque eles não vão ter como justificar, que eles só têm que declarar no ano seguinte, no imposto de renda. É, o exercício financeiro está vindo. Beleza. Só complementando a resposta que o Reinaldo já deu, a vida do candidato, ela é, ainda mais após o registro, ela é aberta, tá? Então, o Divulga Cande, ele mostra tudo o candidato, inclusive a relação de bens. Seria muito interessante que um candidato, mesmo não tendo declarado no ano anterior determinados bens, venha declarar para a Justiça Eleitoral, porque ele está provando que ele é uma pessoa transparente. Seria assim, muito interessante que ele fizesse exatamente isso. Ah, eu não vou declarar esse bem aqui porque eu não declarei, não. No momento que ele fez a declaração de imposto de renda, ele não tinha, mas agora ele tem, então ele, por ser uma pessoa transparente, uma pessoa pública, seria muito legal que ele apresentasse sim, declarasse sim para a Justiça Eleitoral esse bem recentemente adquirido. Tá, vamos lá. Ó, eu falei sobre a fotografia, né, que ela tem lá os padrões, pode ser colorida, desde que o fundo seja liso, né? As certidões criminais, né? É, caso um candidato tenha processos tramitando em determinados justiças, né? Seja na federal, na estadual, ele tem que apresentar uma certidão de objeto e pé, que é a certidão de andamento desse processo, para cada processo em que esse candidato esteja respondendo, tá bom? Então, não se esqueçam dessa certidão de objeto e pé. Porque quando a gente puxa uma certidão, vai dizer que ele tem processo, certo? Mas ele só será assim, considerado, vamos dizer assim, penalizado após o trânsito em julgado daquele processo. Se ele ainda está tramitando, ele não pode ser penalizado, né? Porque a Constituição assegura isso, né? Somente com trânsito em julgado de uma decisão condenatória. A prova de alfabetização, eu acho que para esta eleição é tranquilo, né? Para vereador, que a gente tem bastante problema, né? E quando não for suficiente, ele pode fazer na presença de um servidor da Justiça Eleitoral. Eu já fiz muito isso nas eleições. Eu dito, o candidato escreve e está lá a prova de alfabetização dele. Documento oficial, né, com foto e proposta de governo para o caso de candidatos ao governador. Então, são esses aí os documentos a serem apresentados no registro de candidatura do Candex. Alertas. A desconformidade da fotografia poderá levar ao não conhecimento do registro de candidatura, caso seja constatado que a fotografia foi obtida na internet para compor pedido de autorização do candidato. Então, às vezes, não corre, né? Não deu tempo do candidato trazer a fotografia, a pessoa vai lá na internet, pega uma, e se der algum problema, ele vai ser diligenciado, né, intimado a sanar esse problema aí, e pode levar um indeferimento caso o candidato não confirme aquela fotografia. Os registros de candidaturas assinados pelos candidatos devem ficar sob a guarda dos respectivos partidos políticos, federações e coligações, pelo prazo previsto, ou seja, até o final da legislatura. Por que isso, gente? Em especial as candidaturas femininas, né? Nós temos N casos em que a bomba vai estourar lá na frente. Quando no momento da prestação de contas, a candidata não apresentou, ela é intimada a apresentar, ela recebe a intimação dela e vai lá na Secretaria Judicial. O que é isso aqui? Eu falei, a senhora não prestou contas, né? A senhora foi candidata. Eu falei, mas eu não sabia. E aí o partido tem que ter essa autorização escrita, assinada pelo candidato, impresso lá. Nós temos outros casos, inclusive, de candidatos masculinos também, inclusive agora, que nós estamos enfrentando a Secretaria Judiciária, em que nós intimamos o partido a apresentar essa autorização.
Utilização de candidaturas femininas fictícias, né, que é o caso que eu acabei de falar, acarretará na anulação do DRAP, a cassação do diploma ou mandato de todas as candidaturas. Veja bem, gente, olha como é grave isso. Né? Ainda que a eleição tenha terminado, o candidato foi eleito e tal, mas se for constatada essa candidatura fictícia, né, feminina, o caso que eu, é recorrente, olha aí o prejuízo, né, levará à cassação do diploma. Poderá levar, perdão. Caso alguma certidão criminal seja positiva, já falei, tem que apresentar a certidão do objeto IPEC, que é a certidão de andamento daquele processo, por processo que o candidato responde. Candidato com foro privilegiado, né, deve apresentar as certidões do determinado tribunal. A prova de alfabetização, já falei isso, né, pode ser feita de próprio punho, na presença de um servidor de justiça eleitoral, e não é necessário apresentar a certidão de filiação partidária, domicílio eleitoral, quitação, inexistência, porque o próprio sistema da justiça eleitoral já puxa essas certidões todas. Então, os senhores estão livres de apresentar esse tipo de certidão. É bom checar, claro. É, sim, sim. Sim. Condições de elegibilidade, né? Se não tiver kit com a justiça eleitoral. Bom dia, Val. Tudo bom? Geralda. Olha só, eu queria saber sobre a prova de alfabetização, que a gente, na eleição passada, também tinha a CNH valia. Esse ano também vai valer. E aquela prova que a pessoa não consegue achar documento, vai continuar vindo aqui fazendo a prova no cartório? Sim, vai valer o CNH, né? E, exatamente, se não tiver, ele vai ser convocado, intimado a comparecer aqui e fazer uma prova escrita ali na hora, na presença do servidor de justiça eleitoral. Com isso, eu já fiz muito isso. Eu ditava o candidato ali, ia escrevendo e colocava no processo. A renúncia será expressa em documento datado, com firma reconhecida em cartório ou assinado na presença de um servidor da Justiça Eleitoral, caso algum candidato desista da sua candidatura. Né? O partido pode requerer até a data da eleição o cancelamento do registro de candidato expulso da legenda, observadas as normas estatutárias. Se tiver dúvidas, o senhor pergunte, acho que isso aqui está claro, né? O partido da federação coligação pode apresentar pedido de substituição de candidato indeferido, cancelado ou cassado, ou que renuncie ou venha a falecer após 15 de agosto. Então, é facultado aos partidos apresentar esse pedido de substituição. O pedido de substituição deve ser feito até 10 dias após o fato gerador e 20 dias antes da votação. Observadas... Tá. Então, vamos lá. Se o candidato foi expulso, se faleceu, se aconteceu alguma coisa com ele, o partido pode pedir esse pedido de substituição, até 10 dias do fato. Né? E, porém, há um prazo, há um limite para isso, 20 dias antes do dia da eleição. E se ele morrer depois disso? Né? O que acontece? O partido vai apresentar um pedido de substituição, só que esse candidato que vai substituir o candidato falecido, ele vai concorrer com o mesmo número, mesma foto, do candidato que faleceu. Né? E cabe ao partido, federação, coligação, fazer ampla divulgação desse fato. Né? Os senhores vão estar votando neste, na urna, mas quem está concorrendo é este. O sistema de candidaturas, né? O CANDE, fará a autuação de distribuição automática, eu já falei isso, dos pedidos. Ou seja, você já apresenta o Candex, já sai para a gente o processo judicial eletrônico lá, autuado, distribuído com o nome do relator, enfim. Os dados constantes nos pedidos serão encaminhados à Receita Federal para fornecimento do CNPJ em até 3 dias úteis. Isso que o Rinaldo falou aqui é relativo, tá? O sistema da Justiça Eleitoral cruza, sim, com o sistema da Receita Federal. Tanto é que, em 3 dias, eles fornecem, pegam todos os dados do candidato, fornece o CNPJ e o DivulgaCante também divulga tudo. Tá? Tudo que o candidato falou, apresentou para a proposta do governo em relação de bens, vai para a internet. Verificados os dados de processos, o TRE publicará no DJE o edital contendo os pedidos de registro, ou seja, o edital para impugnação. Né? 2 dias a partir da publicação do Diário Oficial,
corre o prazo de 2 dias para apresentação de registro individual, como eu já falei, e 5 dias para impugnação pelo Ministério Público, por candidatos, coligações, enfim. O registro individual não poderá ser transmitido via internet, já falei isso também. Tem que ser apresentado por mídia na Secretaria Judiciária. Passou. O partido, federação, coligação ou a pessoa candidata serão intimados para complementar ou regularizar a documentação apresentada. Esse prazo é 3 dias. Né? É, entre 15 agora de agosto e 19 de dezembro, as intimações serão realizadas por meio de publicação no mural eletrônico. Então, todo mundo sabe disso. Gente, olha só, uma coisa bem interessante aqui que eu gostaria de enfatizar. No momento do registro, os candidatos assinam um monte de declaração. Declaro que estou ciente, que tenho que fornecer um e-mail válido, um telefone válido. Agora, presta, vocês viram já quem já preencheu lá? Ele pergunta se esse telefone é WhatsApp, se ele tem alguma outra rede social, coligar. E ele é responsável, o candidato, por estar todo dia olhando aquilo ali. Tá? E o mural eletrônico também, diariamente. Tá? Porque é no mural eletrônico que os partidos, coligações e candidatos serão intimados a apresentar o que for necessário para o processo de registro. Não esqueça de olhar o mural todos os dias, pessoal. Isso aí é um acordo que a gente faz entre a secretaria, né, e os partidos, de a gente publicar os horários, para que você não fique o dia inteiro olhando o mural. Né? Então, só que a gente ainda não definiu isso, tá? Mas a comissão de registro de candidatura vai definir e nós vamos divulgar esses horários de publicação. Vai ter petição avulsa, eu já falei sobre isso, já está disponível na página do TSE, tem que baixar o e-título e, através do e-título, fazer a petição avulsa. Apenas em caso de inviabilidade técnica do mural, as intimações serão dirigidas por e-mail ou endereço informado no registro. Tá? Caso o mural não esteja funcionando hoje, a gente pode usar o e-mail que o candidato informou no processo de registro de candidatura. Cabe a partidos, Cabe a partidos, federações, coligações, candidatas e candidatos acessar o mural eletrônico, o e-mail, o WhatsApp, diariamente, porque pode aparecer lá uma diligência para ele atender. Ele ou ela. A dissidência partidária ou federações ocorre, já falei isso, quando o mesmo partido é apresentado em mais de um processo. Né? Ele faz o mesmo partido, apresenta 2 registros. É, o relator... Tá, pode passar essa parte aqui, que isso aqui é uma parte bem jurídica. Publicação da decisão. A gente está caminhando para o final, tá, gente, já aqui. E aí agora nós vamos mostrar já o Candex. Tá? Tá aqui, ó, publicação em sessão. Vamos lá, gente. Os registros vão para o pleno e as publicações vão ser feitas em sessão. Tá? Do tribunal. Não vai nem para o DJE e nem para o diário. Vão ser publicados em sessão. O deferimento ou indeferimento dos registros. Diário de Justiça Eletrônica. Serão publicados diários de justiça eletrônicos, o edital, né, para fim de impugnação, e as publicações antes do dia 15 e depois da diplomação. Ou seja, quase nada, a não ser o edital, né? Que vai ser agora já, provavelmente semana que vem. Mural eletrônico, tudo. As diligências, decisões monocráticas vão ser publicadas no mural eletrônico. Só que pode ter, sim, decisão monocrática, vai para o mural, mas se tiver acórdão, né, que é julgamento pela corte, é em sessão. Sessão plenária. Acabou? Então, abre aí o Candex. Eu acho que eu vou ter que sentar ali em cima agora. Gente, eu vou abrir o Candex para mostrar para vocês agora exatamente como se faz o registro na prática. É bem rápido, tá, gente? Esse treinamento aqui é bem sucinto. Eu fiz uma anotação aqui na legislação. Só vou olhar se eu não esqueci de falar para os senhores e senhoras. Pessoal, enquanto o Valdinei localiza ali rapidinho,
Porque eu estou aqui para fazer o link do registro que vai impactar diretamente lá na prestação de contas. Então, o Valdinei falou da renúncia, quando o candidato renuncia. Tá? Qualquer candidato é obrigado a prestar conta a partir do momento que pediu o registro. Pediu o registro, ele já cria uma obrigação eleitoral. Qual é a obrigação? Prestar conta. Então, vamos lá. Antes do julgamento da renúncia, ele faz um pedido, ok? Vamos dar data. 15 de agosto, ele pede o deferimento. Então, no nosso banco de dados aqui da Justiça Eleitoral, para nós, ele já é candidato. Então, já criou a obrigação dele prestar conta. Né? Isso tem sido um problema grave. Se ele passar 10 dias até pedir a renúncia, ou pedir a renúncia e for julgado nesse espaço de tempo de 10 dias, é o tempo que ele é obrigado a abrir conta bancária. Então, ele tem 10 dias dali, do CNPJ na mão e tal, ele vai e tem 10 dias para abrir a conta bancária. Então, ele vai ter que prestar conta com ou sem conta bancária. Tá bom? Então, vamos lá, vamos revisar. Mesmo que o candidato peça renúncia, como ele solicitou o pedido de registro de candidatura, ele tem a obrigação de fazer a prestação de contas. Prestação de conta com o quê? Com o CNPJ que ele está na mão, se ele não teve movimento, ele vai dizer não houve movimento, não houve abertura de conta bancária, eu não participei da eleição, e vai lá e vai ser julgada essa prestação de conta. Caso ele não faça isso, ele vai ter uma conta julgada não prestada e vai ficar suspenso o título pelo prazo ao qual ele concorreu, né? Que é 4 anos. E ele só vai reaver depois de 4 anos. Ele não vai conseguir reaver dentro desse prazo. Então, esse da renúncia é importante também prestar conta. Tá? Aí o partido leva isso ao conhecimento do candidato, que geralmente eles renunciam, viram de costa e vão embora, enraivecidos e tal, e quando vem pegar a certidão, já está até o julgamento de conta não prestada. O prejuízo é gigantesco para ele. Tá bom? Vou voltar aqui para o dono da festa, aqui, doutor Valdinei. Oi. Pronto. Está aí a tela do Candex. É, uma pergunta. Os senhores já estão fazendo os registros? Todo mundo aqui já fez convenção? Os partidos aqui ou não? Ainda tem convenções a serem realizadas, né? Mas vários aqui já fizeram. E levanta a mão quem já teve convenção já. Uma boa parte, né? E aí, você já, por acaso, até por curiosidade, já acessaram o Candex ou ainda não? Tá. Vocês não serão prejudicados, tá? Por conta disso. Olha, aqui é uma simulação, tá, gente? Isso aqui é módulo treinamento. Aconteceu conosco um fato. Foi informado a senha. Nós entramos diversas vezes e diz não autorizado. Mas essa senha, eu falei, é a chave, né? Essa chave foi gerada no SGIP pelo presidente de um dos partidos da não, desculpa. Nós não temos coligação. Tá. Aí o senhor é o presidente, né, do Sou partido. Presidente. E o senhor gerou essa chave no SGIP e Sim. quando entrou no Candex. Diz que eu não tô... E o Candex tem duas versões, tem a versão treinamento e a versão oficial. Oficial. O senhor entrou na versão oficial. Nas duas. Não, então a gente vai prestar uma assessoria para o senhor individual, tá? Muito obrigado. Disponha. Então, pessoal, olha, está aqui o Candex, tá? Quando os senhores abrirem o Candex, vai abrir exatamente essa tela. Não do jeito que está aqui, porque eu quis adiantar, né, para não ficar digitando aqui na frente, senhores. Eu peguei aleatoriamente, eu peguei esse partido aqui, o novo. Mas a tela, ó, olha aqui na tela, ó. Vocês vão clicar aqui, ó, chave de acesso. Adicionar a chave. A chave será gerada no SGIP, tá? SGIP. Vocês peguem lá a chave, a senha do presidente do partido, pega lá, copia e cola aqui. Ó, adicionar a chave de acesso. Aqui, eu vou adicionar mais um aqui, só para os senhores verem como que funciona isso. Peraí. Cadê o USB? Deixa eu voltar aqui. Isso tudo aqui, gente, é fictício, tá? É o TSE que deu para a gente um hall de documentos para a gente treinar. Então, ó, tem um monte de chave de acesso aqui. Lá eu peguei aquela lá do Partido Novo, né? Eu vou pegar qualquer um aqui, ó. Vou pegar esse aqui, ó, PMB. Ó. Tá aqui. Isso aqui já é a chave, tá, gente? Vocês já terão gerado, já terão salvo isso em algum lugar no seu pendrive, onde vocês quiserem.
Aí vocês vão lá, selecionam a chave e está aqui, ó, partido 35, adicionar. Acabei de adicionar mais um partido aqui, ó, tá? Aí, feita a chave, o partido está lá, o seu partido, aí vocês vão começar, clica aqui nesse verdinho e vão começar a alimentar o Candex, tá? Começa pela ata. Está aqui a ata. Esse partido aqui, eu já fiz uma ata aqui. Como é que eu faço para abrir a ata? Deixa eu ver se é aqui. Hã? Tem como ficar grande isso aqui? Assim, maximizar? É porque eu já fiz, assim, tudo simulação, tá, pessoal? Tá aqui, ó, eu digitei a ata desse partido, ó, ata de convenção estadual do Partido Novo, no Amazonas. É um modelo, né, que eu peguei lá e joguei aqui só para vocês verem. Aí vem aqui quais os cargos, senador, governador, tarará, aqui, realizada no dia 25 de julho. Todos esses dados, gente, são os dados que tem na legislação, tá? Tem que ter a data da convenção, quem convocou, quais são os cargos que vão concorrer a essa eleição, e tudo isso tem que vir na ata. Ó, aos 25 dias, está aqui o início da convenção, a partir das 18 horas, nessa cidade. Aí vem lá Fernanda Montenegro, que é a presidente, convocou e deu início à convenção. Aqui, ó, que foi deliberado? Qual a ordem do dia? Estabelecer a diretriz política, escolha candidatos, estabelecer, enfim. Eu creio que essa ata dos senhores já esteja mais ou menos digitada, né? Estão quase maduros. Vamos lá. E feita a ata, vocês salvam e vão para cá, ó, pedidos, candidatura. Eu tinha feito aqui, gente, mas... Tá, vamos lá. Vou colocar mais um candidato aqui. Tipo... coletivo, né? Porque é o partido que está apresentando e não o candidato. Cargo. Vou pôr aqui, governador, iniciar. Esse aqui é exatamente o que os senhores vão fazer no momento que forem registrar, tá? Ah, vai ser isolado. Ah, lá. Vocês estão vendo as opções, né? Se é coligado, se é isolado. Data da convenção foi dia 25, né? Aqui tem agosto. Não é aqui, não? 25 de... Está aqui, 25 de julho foi a data da convenção. Tá, próximo. Ah, subscritor. Aqui, o sistema tem que ser... Se você digitar o título errado ou o CPF errado, ele não passa, tá? Então, tem que ser dados reais e tal. Por acaso, eu tinha feito já tudo isso aqui. Não sei se eu escolhi o partido errado, para não ter que... Eu vou fazer só um, gente, só para vocês verem, tá? Vou pegar aqui do meu... Voltar onde? Aonde? Na casinha. Na casinha? Aqui? Aqui já vai para a ata. É, mas é o novo mesmo. Tá. Estou repetindo aqui porque eu voltei, né? Coletivo, governador, iniciar, aí vem isolado. Subscritor. Aqui eu vou pegar do meu pendrive aqui. Peraí. Não, peraí. Material de apoio. Filiação, né? Vou pegar qualquer pessoa para colocar lá como subscritor. Eu vou pegar essa pessoa aqui, Saulo. Título de eleitor do Saulo. Esse aqui. Por que que voltou? Mais. Vou apertar em mais de novo, logo. Mais. Isso. Mas caiu tudo? É. Lá no título.
Gente, eu vou fazer só um, só para mostrar para as senhoras e senhores. Cargo. O Saulo, digamos que ele seja o presidente desse partido. CPF do Saulo. Tem que copiar de lá, porque se eu inventar um número aqui, não passa. Então, pronto. Está aqui. Aí eu vou passando. Dados de pedido. Maior parte de federação. Próximo, próximo. Aqui vem, gente, esses requisitos todos. Lista de delegados, endereço, e-mail, endereço de página de internet, se tiver, né, redes sociais, telefones. Quando for colocar telefone, ele vai perguntar se... Ele vai pedir um fixo e um celular. Esse celular, ele vai perguntar se tem WhatsApp, se tem alguma rede social vinculada a ele. E aqui vem aquela declaração que eu falei para os senhores e senhoras. Declaro ciência de que deverão ficar... Declaro ciência de que deverão ficar sob a guarda do Partido Federação, que representa os documentos do DRAP e RRC, ou seja, assinados e guardados no partido. Declaro ciência de que devo acessar o mural eletrônico, e-mail genital diariamente. Vou colocar um telefone aqui para passar, senão não passa. Vamos lá. 92, 9, 9, 8, não, passou. Complemento não. Ele pergunta se tem esses aplicativos aqui nesse número. Eu vou colocar que tem o WhatsApp. Acionar. Ela tem que ter, no mínimo, dois telefones, tá, pessoal? Vou colocar um fixo, então, para não... que é mais rápido. Não. Esse telefone é fixo, então ele não tem rede social. Adicionar. Vou ter que colocar um endereço. Como é o nome aqui, esse partido é o... Vou colocar um endereço eletrônico aqui. Aqui pede endereço da... Para notificação, vou colocar aqui do partido. Aqui avenida ou rua, não, avenida. Pode. Oi, oi. Alô, oi. Pessoal, enquanto o Val vai alimentando aí o registro, o Candex, é importante eu deixar claro para vocês, na hora que vocês forem colocar os endereços aí, tá? Verificar antes se esse CEP é válido. Tá? Por que isso é importante? Para não dar problema na abertura de conta bancária, que é o que tem acontecido demais. O sistema ele vai buscar o que vocês alimentam no CANDE e o que está registrado na Receita Federal. Então, aí, nesse campo, tem que ver se tem um campo específico para endereço de CNPJ. Vocês que manipulam o sistema podem me dizer, existe um endereço específico CNPJ aí no CANDE que vocês têm que registrar? Tem, né?
Então, tem que primeiro consultar a Receita Federal para saber como é que está o endereço do cara lá na Receita Federal, porque o Cândido tem que conversar com a Receita. E esse CEP que está lá tem que ter o comprovante desse CEP. Esse comprovante de CEP é importante, porque quando vocês preencherem o sistema da conta bancária aqui, online, no TSE, o gerente do banco vai validar. Quando ele validar, se tiver diferença de CEP, aquele gerente que está louco para abrir conta, olha só, ele adora abrir conta de candidato, né? Todos os gerentes não adoram abrir conta, né? Aí é o que ele quer. Ele vai dizer, ei, CEP está errado, lá vai mais 10 dias para abrir conta. E por que que a abertura de conta é tão importante? Para começar a campanha. Aí fazemos esse sacrifício todinho para fazer o registro, né? Para estar lá, e na hora de abrir conta o candidato vai ficar, perder 10 dias aí, porque não vai poder ter propaganda na rua, os contratos não vão poder ser feitos adequadamente, né? E vai dar um problema sério. Onde é que começa o problema? Aqui no Candex. Tá? Então, todo cuidado é pouco. Esse endereço, verificar se está de acordo com a Receita Federal, porque o sistema, quando vocês forem abrir, vai ser online. E o banco, vocês sabem, né? 3 dias que ele tem para verificar a documentação. Então, esse caso de banco, vocês têm que orientar os candidatos que seja um banco de confiança dele, que ele tenha acesso fácil. Principalmente ao extrato bancário, que é 99% de reprovação de prestação de contas. Tá? Aí vai alegar, o banco me prejudicou. É, mas aí já não tem mais jeito. A justiça vai lá e vai dar irregularidade, desaprovação, talvez um julgamento de não prestado por causa do extrato bancário. Valdinei, eu estou por tua conta, tá, Valdinei? Tu puxa minha orelha e continua aí. Oi. CEP. Esse geral vai dar problema, o banco não vai aceitar, porque o banco precisa fazer a cobrança, gente. Como é que vai cobrar no CEP geral? Como é que vai mandar para o pessoal lá jurídico dele cobrar? Isso, mas aí é uma questão que o banco aceita lá, não aceita normalmente? Então pronto. Então pronto. Nossa questão de interior é uma questão totalmente diferenciada. A gente é outro Brasil aqui no interior do Amazonas, né? E assim temos que tratá-lo, tanto na parte de legislação eleitoral de prestação de contas, quanto na parte de abertura de conta e outros detalhes, né? Nota fiscal, recibo, propriedade de barco, né? Essas coisas que têm que ser relativizadas, porque a nossa região é totalmente diferenciada. Beleza? Pois é, mas aí, como eu fui lá no banco, já a gente viu, olha, tem esse CEP aqui, como é que vocês dão esse tratamento? Né? Principalmente se for uma candidatura, gente, né? Importantíssima para o partido. Então, tem que ter todo esse cuidado, para não ter que ficar 10 dias pendurado aí com o banco, a eleição está na rua e você perdeu 10 dias. Por que eu falo perder 10 dias? Porque se for pego numa fiscalização de propaganda sem abertura de conta, aí, além de responder a multa na propaganda, ainda vai ter problema lá na prestação de contas. Então, é importantíssimo esses detalhes na abertura de conta. Tá? Eu estou com frio. Ok. Nós sugerimos para o preenchimento do Candex que vocês baixem o modo treinamento, e façam esse preenchimento com calma de todos os dados que o formulário eletrônico exige. Façam no modo treinamento, com calma, e aí depois vocês imprimem. E depois, feito isso, vai ficar muito mais fácil de vocês trabalharem no modo oficial. Façam uma pasta e baixem os PDFs dos documentos dos partidos, dos candidatos, CPF, identidade, as certidões. Façam o documento, o diploma, as desincompatibilidades. Salvem tudo numa pasta. Treinem no modo treinamento. Lá no site do TSE existe a possibilidade
de você baixar no modo treinamento, a chave de acesso no modo treinamento, está tudo lá. Depois que vocês tiverem todas as informações digitadas no modo treinamento, aí sim, vocês vão, na hora de preencher o Candex oficial, vai ser muito mais rápido e muito mais prático. Porque se falta alguma informação do candidato, qualquer coisa, o celular dele, alguma coisa, você vai sanando essas pendências no modo treinamento, que depois, quando você for passar para o oficial, já vai estar tudo sanado, entendeu? Aí você não vai ficar pendência de preenchimento no modo oficial, já que você sanou no treinamento. Só é uma sugestão. Eu acho que vale a pena porque funciona bem. Essa familiarização que você precisa ter com o Candex. É uma coisa, ele é auto-explicativo, mas a gente precisa navegar dentro dele. E aí, na hora lá, sobretudo se ficar para o último dia, as coisas podem ficar bem complicadas e você não conseguir finalizar. Porque alguma coisa de inconsistência de dados que você vai preenchendo, se você preenche um CPF com dígito errado, ele não passa, ele não vai para frente. Você tem que... O título, você digita, tem que digitar o título válido, o título do candidato. Então, qualquer número divergente, ele não vai passando. Então, isso, você pode detectar tudo isso no modo treinamento e depois passar com calma para o oficial, tá bom? Senhoras e senhores, é porque é o seguinte, eu preenchi tudo isso lá no meu computador lá, aí falaram que não, que eu tinha que usar esse notebook aqui e zeraram aqui. Mas vamos lá, eu não vou cansá-los com o preenchimento disso aqui, porque ele é autoexplicativo. Vou só falar umas poucas nuances aqui para liberá-los. Cada registro é para cada cargo, tá? No caso aqui, vocês podem ver, esse aqui é para governador e vice, né? Então, vou ter que preencher o Candex para cada cargo, né? Para governador, para senador, deputado. Tá? E, quando forem colocar o endereço, coloque o endereço do candidato e não do partido, porque a intimação ela vai sair em nome do candidato e sempre ocorre do candidato falar que não recebeu a intimação. Porventura, o partido... É até interessante, né? Seria interessante se fosse para um lugar só e lá no partido tivesse uma equipe preparada para responder tudo e resolver a vida do candidato. Mas nem sempre é assim. Às vezes, eles colocam o endereço do partido e aí o candidato é diligenciado, passa-se as 72 horas, no caso agora 3 dias, e ele não responde, e ele é penalizado, e depois ele fala que não recebeu a notificação. Mas a gente mandou para o endereço que ele colocou no registro. Então, esse endereço tem que ser dele e não do partido. E aí vocês podem verificar que tem uma série de campos a serem preenchidos. E o Candex, este ano, ele fala se você errar. Tá? Se você colocou o número... Está faltando um número de telefone. Ele fala, olha, tem que ter no mínimo 2. Ele conversa com quem está preenchendo. Aí vem aqui o campo das fotos. Tudo é só para colar, copiar e colar. Tá? E... Aqui tem, se já concorreu, se tem deficiência, pede correio eletrônico. Se tiver site, pede site. Telefones, tem que ter no mínimo 2 telefones. Os endereços, bens, tá? Relação de bens, aqui vai ser digitada, tá, gente? Aqui, nesse espaço aqui, vai clicar nesse maisinho e digitar a relação de bens desse candidato. Esses documentos aqui são as certidões. Uma coisa interessante, assim, uma dica, né, que eu daria para os determinados partidos que aqui estão, é que, por exemplo, as certidões da Justiça Federal, ela agora tem a opção de você clicar primeira e segunda instância e sair uma certidão única. Então, essa mesma certidão vocês podem colar na primeira e na segunda instância. Tá? Porque lá embaixo está escrito, essa certidão refere-se a primeiro e segundo grau de jurisdição. Só que, para isso, você tem que selecionar primeiro Sessão Judiciária do Amazonas, depois TRF1, né, lá em cima. Fica 2 seleções, aí a certidão sai única. Tá? E aí vem essas declarações todas aqui que o candidato, o partido, tem que estar ciente. E é isso, gente. É bem autoexplicativo. Este ano, o Candex está bem... assim. Ele fala com a pessoa, e lá no início, nessa casinha aqui, vou voltar, ó,
Ah, mas não é essa a tela. A tela inicial tem um manual do Candex ainda. Antes de você começar a preencher, querendo, né? Pode até abrir, minimizar e deixar lá. Pode consultar se tiver dúvidas. E ainda, permanecendo dúvidas, nós estaremos aqui à disposição para auxiliá-los, orientá-los. Tá ok? E ali tem um pessoal do Ministério Público. Quer falar alguma coisa, Marcos? Alguma? Não? Tá. Então é isso, gente. Essa reunião aqui foi basicamente para tirar dúvidas. E em permanecendo, vocês podem falar agora ou podem nos procurar na Secretaria Judiciária. Você sabe onde está a cartilha? Espera aí que eu... Está no externo, né? Está no site. Espera aí. Pessoal, enquanto o Valdinei localiza ali, vocês já estão convocados para a prestação de contas. E só volta só a gente definir as datas, tá? Eu sei que os partidos vão estar agoniados nessa data, porque vão estar no meio do registro, tem um monte de definição, mas é importante a gente já ter esse primeiro contato de prestação de contas, porque a prestação de contas, como ela é a partir da data do CNPJ, todas as contratações, pagamentos, né, antecipação. E a minha preocupação é porque o Tribunal de Contas da União, tá bom? Deixa eu dar esse alerta para os partidos aí. O TCU está fazendo auditoria de fundo especial de financiamento de campanha. Então, além do cuidado que vocês já têm sobre essa documentação de FEFEC, ele deve ser redobrado, ok? Porque pode haver fiscalização, não na fiscalização online, o TCU descer aqui e querer verificar a documentação. Mas ele vai fazer uma verificação macro junto à Justiça Eleitoral como um todo, tá? No Brasil todo, sobre utilização de fundo especial de financiamento de campanha. E o TCU pode, né, gente? Porque, como é um recurso público que é repassado aos partidos, ele pode ter acesso a isso, né? E o TCU tem outras ferramentas que não a Justiça Eleitoral. Então, eu já me preocupo em ministrar esse treinamento ou essa palestra agora, em agosto, e depois a gente vai conversando, né, dando outra palestra sobre sistema, né? E essa palestra em agosto, eu quero que vocês já venham com dúvidas, tá? Porque eu não vou me debater muito com a legislação. Eu acho que a legislação já está aí colocada, é a mesma do ano passado, então não mudou absolutamente nada, a não ser o PIX e alguma outra coisazinha que a gente pode falar. Mas aí vocês tragam já as dúvidas. Uma dúvida que trouxeram é sobre assinatura, por exemplo, se pode assinar documento via token do interior para cá. Até agora não está definido. A tendência é a gente não aceitar. Porque os contratos no interior, principalmente contrato de pessoal, para as grandes candidaturas, né, tem um probleminha de remeter aqui para o controle do próprio partido político. Então, me perguntaram se pode ser assinado aquela autorização via GovBR lá, mas por enquanto está em aberto, não chegou nada aqui para a Justiça Eleitoral. Valdinei, a palavra está contigo, Valdinei. Obrigado. Vou só mostrar aqui, ó, esse aqui joguei lá no Google, TREAM, está aqui a página do TRE, o caminho para a nossa cartilha de registro de candidatura. Vai aqui, ó, esse aqui é a página do TRE, eleitor e eleições, eleições 2022, aqui embaixo tem cartilhas e tem, ó, do registro e da propaganda. Tá? Tem duas cartilhas disponíveis no nosso site. Senhoras e senhores, esse aqui foi o objetivo, né, da nossa reunião, tá, para alertá-los sobre essas nuances. E desejamos a todos uma eleição, uma ótima eleição, e que, na medida possível, adiantem os documentos relativos ao registro de candidatura. Muito obrigado a todas e a todos. Aplausos.